sou o Dr. Flávio Madruga. Eu vim hoje conversar com vocês sobre saúde e sobre qualidade de vida. As pessoas vieram me perguntando muito na última semana, recebi vários e-mails perguntando a respeito da expectativa de vida. Porque eu declarei uma certa vez que, para mim, o aumento da expectativa de vida hoje, ela é muito falsa. Aí muita gente vem me perguntar por quê, né, Dr. Flávio? Eu defendo muito a alimentação do homem paleolítico, do homem pré-histórico, aquele homem que era um coletor-caçador, né, que se alimentava de pequenos animais, de raízes, de frutas da estação, que tinha um alimento muito saudável, né? Eles eram extremamente saudáveis. Aí as pessoas vieram me perguntar assim, mas doutor Flávio, várias pesquisas dizem que o homem paleolítico, o homem das cavernas, vivia muito pouco. A expectativa de vida era 40 anos, 35 anos, então ele não poderia ser saudável, né? Isso é um grande erro, porque se você for analisar como é feito um gráfico de expectativa de vida, vou dar um exemplo para vocês. Se você imaginar que nós temos do lado de cá, lado direito, 100 homens que viveram até 80 anos, e do lado esquerdo nós tivemos 100 crianças que morreram até um ano de idade, que era muito comum na idade paleolítica, visto que você não teria a quantidade de serviço de saúde e proteção às crianças como tem hoje. Então, se você tem no universo 100 pessoas que viveram até 80 anos, 100 pessoas que morreram até um ano, somasse os dois, dividisse por dois, a expectativa seria 40. Então, na verdade, o homem pré-histórico, o homem paleolítico, quando ele conseguia superar a primeira infância, conseguia passar dos 5 anos de idade sem morrer com as temíveis doenças da infância, ele vivia até 70, 80 anos e ele era saudável. Então, essa expectativa de vida falsa que nós vemos hoje, onde o homem moderno, que é um homem extremamente estressado, cansado, se alimentando mal, dormindo mal, esse homem vive 70, 80 anos, 90, mas muitas das vezes eu pergunto a vocês, com que qualidade? Não adianta você chegar aos 80, 90 anos numa cadeira de roda, numa cama, dependendo de uma série de medicamentos para poder viver. Eu entendo que nós devemos chegar a essa idade. Eu preconizo meus pacientes, eu falo, gente, vamos chegar aos 80, 90, 100 anos. Mas esse não é o foco principal de vida. O nosso foco principal de vida hoje, quero que todos vocês que estão me ouvindo tenham esse foco principal de vida. Sejam pessoas saudáveis. Se você conseguir se tornar uma pessoa saudável, vou enumerar uma série de coisas que você vai ter de benefício. Você vai poder envelhecer bem, você vai poder não depender de medicamento, não depender de pessoas, quer dizer, você vai ter a sua própria autonomia e você vai poder gozar os últimos anos da sua vida com qualidade com sua família, com seus amigos, poder viajar e não ficar como as pessoas estão chegando hoje, nos últimos anos de vida, extremamente debilitados. Então, o que eu digo para vocês hoje, a pessoa que vocês querem chegar aos 80, 90, 100 anos, essa pessoa é criada com as atitudes e com os hábitos que você tem hoje. Então, hoje, se você se torna uma pessoa saudável, você daqui a 30, 40, 50 anos, continuará sendo uma pessoa saudável. Agora, se hoje você come lixo, se estressa, vive com esses alimentos péssimos hoje, você vai ter uma velhice péssima, vai ter uma velhice doente, vai ter uma velhice triste. Então, meus amigos, vamos procurar ser saudáveis. Para isso, vamos buscar os quatro pilares que nós sempre enfatizamos da vida saudável. Então, você tem que ter em mente os quatro pilares, que é dormir bem, número um, comer direito, número dois, reduzir o nível de estresse, número três, e se exercitar, número 4. Você conseguindo equilibrar esses quatro pilares, você vai ter uma vida muito saudável, você vai envelhecer bem e você vai ter não essa expectativa de vida falsa que nós vemos hoje aí nos meios de publicidade, nos meios de comunicação. Você vai ter uma expectativa de vida
útil e uma expectativa de vida de qualidade. Então, meus amigos, fica a dica para vocês. Vamos envelhecer com qualidade, vamos ser saudáveis, vamos tentar nos alimentarmos com alimentos saudáveis, orgânicos, alimentos frescos, não esses alimentos processados, pobres nutricionalmente, sem vitaminas, sem nada. Então, fica a dica aí, vamos envelhecer de maneira saudável e com qualidade de vida. Boa noite a todos, até a próxima oportunidade.